A cidade de Moncio Gil fica a 56 quilômetros ao sul da capital teresina. Uma cidade considerada ainda pequena, com cerca de 12 mil habitantes. Mas, infelizmente, os últimos acontecimentos vêm deixando a população apavorada. São praticamente 12 mil pessoas que hoje vivem com medo. É que a onda de assaltos vem crescendo a cada dia. Os moradores já não aguentam mais. A segurança aqui não tem, não, meu filho. Aqui a gente bebe só, a gente está não de dizer outro. O dia carregar o celular dela, mas aqui é toda hora a gente vem tirar o dinheirinho da gente andando com medo aqui na rua, ó. Que eles pegam a gente aí e derrubam. Com medo de arrombamentos, o proprietário desta churrascaria teve uma estratégia: de deixar o sinal Wi-Fi ligado, mesmo com a churrascaria fechada. Ele fez questão que todos da cidade tomassem conhecimento. A intenção era sempre ter aqui a presença de pessoas aproveitando o sinal de internet de graça. Com isso, iria afastar os arrombadores. Só que, pelo fato de alguém estar aqui com o telefone na mão, chamou a atenção dos assaltantes. E já começaram os registros. Pessoas já tiveram celulares tomados de assalto. Eu tinha saído para ir fazer um lanche com a minha esposa. E, e o pessoal ficou aqui na frente, ia passando, não sei, estava usando Wi-Fi aqui. E eu. Os delinquentes chegaram e fizeram uma abordagem aqui, tomaram o celular aqui na frente. Nós fomos até a delegacia e conversamos com o delegado Anchieta. Ele diz que já foi identificado um suspeito de praticar a maioria dos assaltos na cidade, mas as condições de trabalho da polícia são difíceis que existe aqui é apenas um elemento que inclusive está com mandado de prisão dois mandados de prisão expedidos pelo juiz da Comarca doutor Carlos Alberto. e aqui na delegacia o nosso efetivo é que é reduzido né nós temos apenas um policial civil por plantão né um escrivão e, e eu como delegado além de tudo isso Monfio Gil está de luto é que em menos de uma semana três pessoas já morreram Vítimas da violência no trânsito. No último dia 28, o carpinteiro de Assis, conhecido por Cupim, morreu em um acidente de moto, após bater de frente com outra motocicleta, na BR-316, na entrada da cidade. Dois dias depois, um casal de namorados em uma motocicleta acabou morrendo, depois de ser atropelado por um carro. Na BR-316, no quilômetro 55, também na entrada da cidade. O carro envolvido no acidente era dirigido por um advogado e, de acordo com a polícia, ele foi embora do local logo depois da colisão. Ele sofreu um, um estado de choque, né? E se encontra muito abalado, inclusive foi enviado o atestado dele de um psiquiatra para cá, demonstrando que ele não se encontra em situação de prestar esclarecimento, mas se coloca à disposição para esclarecer os fatos. Né? Diz que vinha, vinha guiando o carro, no sentido da cidade de Teresina, Angical, quando chegou aqui nas proximidades, no local muito escuro, aí quando sentiu foi a pancada né, na, na, do veículo e o carro dele desceu de ribanceira ali, né? Desceu a estrada e se encontra totalmente destruído.